Não tô vendo ele mais não. Uai. Uai, mano. Porra. Nunca veio subir, não? Não. Sério, mano? Nunca vi ele travando um pau assim. Triste. Eu tô saindo pro senhor. A minha filha. Rapaz, essa lenha lá em casa lá não consigo usar muito feijão. Eita! Corre, negão! Essa daqui eu consigo preparar ela para acender. Eu vou botar essa daí, eu vou. Pessoal, me filma aí que eu vou seguir essa daqui agora, hein? Pula! Bora, pula, Maltinho, quer ver? Olha lá o fogo!